Mas que Pokémon será aquele? Haldun, o Pokémon Cão, a forma evoluída do Randalwe. O uivo apavorante do Haldun faz a todos aqueles que o escutam tremerem de medo. É um Pokémon medonho que tem um uivo à altura. Este Haldun deve pertencer a alguém, Ash. Ele tá carregando alforjes de carga nas costas. É, parece que ele tá fazendo algum tipo de entrega. Eu é que não queria receber uma encomenda entregue por ele.